com a LATAM. Para sua segurança e dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que a objeto assento seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. E tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus ativos pessoais e de não deixar resíduos na aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejar as próximas férias do início ao fim em latam.com. Escolham seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos vê-los a bordo na sua próxima viagem. Thank you for choosing to fly in LATAM. Fail safe to build a man seated until the seatback sign is turned off. When you open the overhead compartments, please be careful as baggage may have shifted around during the flight. For your own safety and that of the passengers, use both hands when you move your luggage. As you disembark, make sure to take all personal items with you and please do not leave anything inside the aircraft. You can now use the electronic devices normally. We invite you to plan your next vacation from the beginning to the end at latam.com. Choosing a package hotel can be more or less 20 miles. We hope to see you on board on your next flight.